Esse plástico tá aí há quase 10 anos. E agora você resolveu tirar tudo. Pra cá, vem. O papai vem. Tem um probleminha que aconteceu na chapa É igual pinto no lixo ela, cara. Agora vai na mamãe. Aqui, o ensino faz a diferença. Use sua nota do Enem. Garanta até 100% de bolsa. E tenha um currículo de acordo com o que você quer na sua carreira. Aprenda diferente. Pense diferente. E faça a diferença. Vem pra mim, Brumbi. Bora terminar o expediente. Mas tem uma coisa também, eu não posso ver sangue. Então tem toda essa lenda aí. Você que está dando supressão e não pode ver sangue. Eu não posso ver sangue, cara. Teve uma vez que eu cortei o dedo, que eu fui pro banheiro, eu me joguei, eu tive que ficar no banheiro, porque eu precisava me jogar no chão porque tava gelado e eu ficava com o dedo cortado, assim, Sérgio, assim, ó, pequenininho. E eu rolava no chão, ai, eu vou desmaiar. Eu falo isso, mas ela é interessante, porque eu fiz um médico, né, cara? Você faz. Yeah. Primeira cena que eu fui gravar lá de cirurgia, eu tava querendo ver um detalhe assim de uma agulha, de uma pinça, não sei o que era. Ah, foi, né? Aí... Falou como que costura. Eu tava ali, mas como é que é, gente? Que faz isso aqui? O Julinho já chegou aqui, já é porque já assim. Pra trás, assim não, mas é que. Serginho, tem uma aí coisa. Eu voltei, e aí alguém falou pra mim assim: ó, essa. A instrumentadora, eu acho que foi assim.